trabalhando. Não sei, acabamos de trazer a escola. Minha filha, só o que você está fazendo, amor? Você quer lá chamar um médico, vamos? Você parece a família aqui, Juan Carlos? Fala com o seu médico subiu comigo. Filha, tá vendo aqui, forte na frente. Só aqui, nariz entupido e garganta. Muita garganta. Sai daqui, Soraya. Sai daqui, leva o recado. Eu pegar a Soraya. Sai de perto com meu filho. Leva o meu garoto. Leva o Soraya. Fico assim, comigo. Mas eu já fui bem de manhã, gente. Começou na hora da escola, foi, filho?